teremos um tiramisu de travessa. Fácil e muito gostoso. E quem vai ensinar pra gente é a chefe Fernanda Andrade. Tudo bom? Seja bem-vinda. Tudo bom? Obrigada. Com você? Tudo bem? Eu falei que é fácil, porque eu já imagino, né? Super teremos prático. Um docinho caprichado, aquele que dá pra fazer hoje ainda, não dá? Dá, sim. Os ingredientes, ó, você deve ter na sua casa. Bem tranquilo. Então, vou direto para a receita, tá? Anote aí o que você precisa. 1,5 xícaras de mascarpone ou de cream cheese. 4 claras. 4 gemas pasteurizadas. 8 colheres de sopa de açúcar. 3/4 xícara de café forte coado sem açúcar. 1/4 xícara de chá de conhaque ou qualquer outro licor que você queira. 30 unidades de biscoito champanhe caseiro. E cacau em pó a gosto para polvilhar. Tem alguma diferença dessa receita para que não é de travessa? Ou é a mesma coisa? A gente consegue fazer. Posso fazer menorzinho, então, se quiser também. Pode. Vamos lá? Vamos lá. Fique à vontade. Eu vou iniciar, então, pelo merengue. Tá bom. Que é um dos passos que a gente tem um pouquinho mais de... Que é o creme branco, né? Isso, é o creme branco que a gente vai fazer. Então, aqui eu coloco as claras. Você aqui vai usar gemas pasteurizadas, isso, isso. Né? Aí, tá. Quando chegar na gema, a gente... Conversa sobre isso. Tá ótimo. As claras e o açúcar. Então, aqui é um passo de fazer o merengue. Uhum. Para dar firmeza pro nosso creme. Então, eu misturo aqui. Na verdade, eu preciso que essa clara, ela chegue a 60 graus para a gente não ter nenhum problema com contaminação aqui. E como eu faço isso? Como eu controlo isso? Quem tiver o termômetro, pode usar o termômetro. Quem não tiver o termômetro, a gente consegue colocar ou banho-maria, quem não tiver muita prática, ou... Pode ir direto no fogo, mas tem que mexer bem rápido. E a gente vai mexer até que tire a viscosidade da clara. Tá. Então, ela não fica viscosa. Essa textura tem que ir embora, então. Essa textura, ela precisa ir embora. E aí, a gente pode trabalhar com o merengue, ele é frio. E a gente não tem problema nenhum com nenhum tipo de contaminação. Perfeito. Tá, então... E é rápido esse processo ou demora um pouquinho? É rapidinho. Ele só precisa... Ele... Estando aqui no... Nosso fogão tá com preguiça hoje, né? Voltou do carnaval. Quarta-feira cinzas, tá aqui, ó, na marcha lenta, mas já vai. É. Então, assim, em casa o ideal é fazer com calma no banho-maria, tá bom, tranquilo. Pra não correr nenhum risco, nenhum, né? Risco, porque se a gente passa, o que acontece? A clara, ela vai cozinhar. Uhum. E aí vai virar um omelete de claras aqui. E não pode parar de mexer também, imagino. Não posso parar de mexer aqui. Então, só mais um pouquinho aqui, a gente já começa a perceber que ele já vai perdendo. Já mudou de cor, ó. E ele já vai perdendo aquela viscosidade também. E a gente percebe que os cristais de açúcar, ele começa a derreter. Certo. Então... Chegou nesse ponto, o que eu faço? Tiro daqui e levo para a batedeira. Esse ponto, então, é importante para sustentar, né, o nosso doce, a sobremesa. Isso, para ele ficar também cremoso e não ficar muitos cristais de açúcar. Então, olha, basicamente, parece que não mudou nada, né? Mas aqui a gente já começa a perceber que a clara, ela já começa a... Tá mais líquida, tá mais líquida. Suave, ó. E tá também a gente tanto. Já não vê tanto os cristalzinhos de açúcar. Certo. Então, chegou no ponto, levou pra batedeira, e aí a gente vai chegar nesse ponto do merengue. Não é esse, aqui. Não é esse. É este. Aqui, ó. Eu ia falar isso não é merengue, não, gente? É esse ponto. Uau, aqui. Uau, que ponto lindo. Mostra, né? Aqui. Parece aqui. Parece uma... Parece uma clara, só clara em neve, né? Mas só que aqui tá com o açúcar. Eu posso fazer isso direto na batedeira sem passar pelo fogo ou não? Não, não pode. A não ser que você tenha a clara em caixinha. Tá. Que já é aquela clara que a gente não corre nenhum perigo. Se não for, eu caso tenho que contrário, fazer primeiro esse processo. Primeiro esse processo. E depois, então, e depois pra ir batedeira. Pra batedeira. Perfeito. E vai chegar aqui. Depois disso, deixa eu colocar só aqui um pouquinho. Fica à vontade. Depois disso, eu adiantei já um passinho também. Tá. Pra gente não perder tempo aqui. Gema com açúcar. Tá? Então, aqui você usou a gema pasteurizada. Pasteurizada. Por quê? Exatamente por isso. Pelo processo de não ter problema com contaminação aqui também.
Se eu quiser usar em casa a minha gema que eu separei da Clara, eu faço exatamente esse processo. Ok. Levo lá pro fogo, no banho-maria, gema, açúcar. Certo. E faço a mesma coisa. Espero chegar nos 60 graus, pra gente não correr E aí, risco. Então, sigo a receita normalmente. Segue a receita normal. E eu bato até chegar a esse ponto aqui. Não sei se dá pra ver. Dá pra ver sim, ó. Fica bem cremosinho. Isso, ele fica bem branquinho, cremosinho. Até chegar nesse ponto. Depois disso, eu acrescento o queijo. Aqui eu posso escolher, então, entre mascarpone e cream cheese. E cream cheese. São só os únicos queijos que funcionam. Isso. O tradicional, né, que é o mascarpone. Tá. A gente encontra em alguns mercados. Hoje a gente já consegue... É caro o mascarpone? Olha, ele tá com um preço... É um pouquinho acima, né, de um valor popular. O cream cheese é mais barato, assim. Então. O cream cheese é mais barato. Na verdade, a quantidade que a gente compra de cream cheese, a gente consegue produzir, vai, um quilo. A gente consegue produzir bastante com e o valor que a gente compraria. Também, né? Fica gostoso. E se eu quiser, eu uso a mesma quantidade de cream cheese, então? Usa a mesma quantidade. Tá, perfeito. Tá? Então, aqui, agora, é tudo na mão. Ai, então, que delícia. É bem tranquilo. Gosto assim. Quando suja pouca coisa, sabe? E aí, aqui agora, eu vou só, aos pouquinhos... Incorporando esse merengue aqui. Então, assim, o maior cuidado que a gente tem que ter com o tiramisu é com essa questão da... Da lida com os ovos, né? Com os ovos, principalmente, porque é um doce frio, né? Daqui, Sim. ele não vai mais passar por nenhuma... Pelo forno, pelo forno. Não vamos assar, né? Não faremos nada. É tudo frio. Então, tendo esse cuidado, perfeito. Tá tudo certo. Pode fazer tranquilo. E ele, quanto mais geladinho, né, comer, mais gostoso fica. E é bom que tem um café, né, pra acordar quem tá precisando. Quem Gostei chegou agora escolha, do carnaval. Viu? Foi por acaso? Ou foi proposital esse cafezinho aqui? Acho que foi proposital, um pouquinho. Acho que sim, né? Mas é bem tranquilo. E aqui ele já vai ficando um creme. Bem aerado, bem aerado, né? Isso. Aqui eu só tô mexendo com um pouquinho mais de vigor. Tá bom. Pra gente não ficar com essas pelotinhas aqui. Se bem que depois elas soltam um pouquinho. Feito isso, a gente leva um pouquinho pra geladeira só pra ele ficar... Um pouco mais firme. Mas a gente já consegue montar com ele assim. Tá então ótimo. A gente vai montar ele aqui. Isso aqui eu não vou usar mais. Os potinhos, por favor. Cá. Você quer a sua travessa. Isso, a travessa. Que tá aqui. Fechou. Se eu quiser fazer pequenininho, posso também. Então, pode também. Pode utilizar a travessa. Ali a gente colocou umas opções individuais, né? Ficou bem bonitinho, então, dá né? pra fazer panelinhas taça. Pequenininhas também. Olha que charme. Isso, é bem legal. Então, vamos lá. Aí, o café, então. Café, de preferência, forte, que ele esteja frio. E sem açúcar. Tá. Cafézinho coado mesmo. Cafézinho coado. Aqui, então, eu acrescento a bebida. Se eu não quiser, posso tirar? Pode tirar. Não Ótimo. Quiser, pode tirar, sem problemas nenhum. Então, aqui eu inicio com um pouquinho desse creme. São camadas, né? São camadas. É um doce de camada, isso. Camadas. Então, se eu quiser montar ele individual... Eu posso montar num aro, por exemplo, só pra ele ficar bonitinho e depois puxar. Sim. Aí fica bem legal. Você sabe que quando eu era criança, sempre que falavam tiramisu, eu pensava em tiramisu Rex. Pensava em dinossauro. Não sei porquê. Tem um nome, lembra, né? Tiramisu Rex. Eu que lembro. Você falando tiramisu, eu falei, da onde que eu lembrava disso? Da minha infância. Tiramisu Rex. Tá bem? Tá. Bolacha de champanhe, biscoito de champanhe. Vamos usar uns 30. Isso, mais ou menos. Então aqui, eu prefiro só molhar de um lado. Não precisa mergulhar o biscoito aqui, deixar o biscoito uhum. nadando aqui. Não tem necessidade. Então, mergulhei, venho aqui, coloco. Se molhar demais, ele vai quebrar, né? Ele vai dissolver. Ele vai quebrar, ele vai ficar muito mole, né? Uhum. Então, que a ideia, na verdade, é que o café, ele tenha só um... Uma lembrança, né? E eu gosto quando fica mais durinho o biscoito. Quando fica molhado demais, ele fica... Parece que se incorpora então, ao creme, né? É legal a textura mesmo então, do biscoito. Assim, eu molho só uma parte. Tá. E aí, esse processo a gente vai repetir em torno de duas vezes, ou dependendo do tamanho da travessa, né? Então, se for uma travessa mais alta, a gente consegue fazer até umas três vezes, mais ou menos. Toda a receita de tiramisu
usa esse biscoito. Usa esse biscoito. A gente tem a opção também do biscoito sem o açúcar. Tá. Que já vende também em mercado. Que seria o mesmo, só que o não mesmo tem esse cristalizado em cima. Sem o açúcar cristalizado. Então aqui eu coloco mais um pouco. Nessa segunda camada eu já posso ser um pouquinho mais generosa. É sempre assim, a gente começa economizando. E aí quando vê que dá, a gente coloca. Então não é um doce que... Principalmente porque está sendo montado na travessa, né? Você não precisa ter tantas estratégias. Aí aqui eu cruzo, eu gosto de cruzar. Ah, tá. Você porque aqui eu coloquei assim, agora isso. Horizontal. Agora então, eu gosto de cruzar. Então qualquer colherada teremos biscoito. Com certeza. Olha, o pessoal nas redes sociais está curtindo, viu? Que bom. A Cris quer a receita, a Shelly falou que curtiu sua receita, a Zilda mandou coraçõezinhos, o Jorge falou que perdeu até a concentração com seu tiramisu, então estamos bem, estamos bem. É isso aí. Então aqui eu só vou finalizar essa daqui, porque eu já tenho um pronto ali. Tá. Tá? Mas é isso daqui. Só mais um pouquinho. Aí aqui também, o que é legal, que fica de dica, quem gosta, né, do café, eu posso pegar um pouquinho desse mais. Café. Isso. Posso pegar um pouquinho desse café e colocar principalmente aqui nas bordas pra ficar... É que eu acho que aqui não dá pra ver, né? Deixa eu tirar aqui. Aqui, vamos puxar. Aí. O café vai aparecer bem aqui na isso. frente. Isso. O café, ele aparece. E aí, parece que é uma caldinha, né? E na exatamente. Verdade é só o café. Porque na verdade fica bonito, né? Quando na apresentação. E eu gosto. E aí eu completo. De doce com café. Mas tem gente que não curte tanto, é, aí pode pôr um pouquinho menos. Então, feito tudo, a gente termina com creme. Que aí eu já tenho um ali. Tá. Como eu te ajudo? Aqui. Ah, tá aqui. Pronto. Geladinho. Tá bem geladinho. E aí aqui agora, então terminei com creme. E aí eu só finalizo então com o café. O cacau. O cacau, desculpa. É, com cacau em pó. Quem não gostar de cacau, que acha que vai ser muito forte, às vezes criança não gosta muito, uhum. né? Então eu posso utilizar o chocolate 50% cacau. Pra ficar um pouquinho mais doce, pra ficar né? um pouquinho mais doce. Então aqui... Mas o cacau é a marca registrada mesmo do doce. É. Estou fazendo uma sujeirinha aqui. Tem problema. Hoje então, pode. Uma sujeirinha. Pronto aqui. Sujeira de chocolate é sempre bem-vinda, né? Pronto, fechou com o cacau. É legal colocar, né, bastante assim, pra ele ficar bem aveludado. Uhum. Fica bonito. E agora é só partir pro abraço. Olha isso, montagem rápida, doce feito papum. Dá realmente pra fazer aqui. Hoje. Faça, coloca na geladeira, daqui a pouquinho você serve no almoço. Isso, é legal ele bem geladinho. O Gabi não vai experimentar, porque ele está se sentindo meio abaladinho hoje, então é melhor não comer doce, tá? Eu convidei, mas é que ele não tá muito bem. Então eu farei esse sacrifício sozinha. Vamos lá. Ai, que delícia! Cara, deixa eu pegar. E agora? O primeiro pedaço é sempre, a maior dificuldade, né? Vamos lá. Foi. Foi. Uau, olha isso. Peraí, deixa eu virar aqui pro pessoal de casa ver. Deu? Como é que o doce ficou por dentro. Nhami! Prontinho. Temos uma colher. Uma colherzinha. Vamos lá, hora da verdade. Por favor. Eu já sei antes de experimentar que tá gostoso. É bom acompanhar o passo a passo do doce por isso. Não é? A gente vai sentindo o sabor em camadas. Exatamente. Também. Bom. Nossa. Mas o seu tá melhor do que muitos. Que bom. Obrigada. Até arrepiei, tá geladinho. É. Que delícia. Ficou muito, muito gostoso. Tá leve. Isso, legal fazer também de um dia pro outro. Quanto mais tempo de geladeira, mais ele vai curtindo o sabor. Gente, mas que doce gostoso. Façam em casa. Façam mesmo. Essa receita aqui é campeã. Muito boa. Parabéns. Obrigada. Onde que o pessoal te encontra? É Dona Mora, arroba Dona Mora Confeitaria, Dona com dois N's no Instagram e no Facebook também, Dona Mora Confeitaria. Qualquer dúvida, fale com ela, mas acho que ficou bem claro. Uma receita que não tem bem segredos, tranquilo. Tem só garantia de sucesso aí na sua casa. Parabéns. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Foi uma delícia terminar obrigada. Esse carnaval ao seu lado, experimentando um doce tão gostoso como obrigada. Esse. Obrigada. Muito obrigada.